Aqui eu acho que merece descer da baixa, gente. Tem que descer da baixa. Calma, Fabinho. Tenta direitar, né? Que a amizade acabou lá em cima. Ali eu me senti uma vaca. Sabe quando a vaca vai tomar vai, vacina? Assim, é, ela assim, entra naquele negocinho pra tomar vacina. We'll be right back.
pedir no banheiro. Uma delícia aí. É, já passou a vontade, não sei onde que estava. Eu falei, tá vendo? Quem tava com vontade, se curou, acabou. Acabou, senhor. Tem mais tempo, galera. Betão, quando a gente for fazer de novo, tu me fala com antecedência, tudo bem? Tudo bem. Só em 2052. Não, pra ele arranjar outro programa.